Centenas de pessoas participaram em mais uma edição do Dia Verde, realizado nos jardins do Museu da Eletricidade. Workshops, atividades lúdicas e brincadeiras para os mais novos foram os ingredientes da Ecofesta, que pelo terceiro ano consecutivo é promovida pela Verde Movimento. Foi um verdadeiro encontro para toda a família em torno da sustentabilidade, onde não faltaram o mercado de produtos biológicos, as compras e trocas de segunda mão, um teatro infantil, muita música e animação de rua e, como não podia deixar de ser, alimentação saudável. Ana Rita Ramos, uma das responsáveis pela organização, salienta o êxito da iniciativa. Acho que a adesão das pessoas é cada vez maior, o que vem provar que estas temáticas da sustentabilidade, do ambiente, das boas causas, até apelando a um estilo de vida mais saudável e sustentável, interessam a cada vez mais pessoas. Portanto, deixou de ser um assunto para um nicho de pessoas, para uma minoria. Portanto, cada vez mais é um assunto mais transversal e, curiosamente, esta crise ajuda a potenciar o interesse por estes temas. Mais uma vez, o Banco do Voluntariado esteve presente, sensibilizando e promovendo o encontro entre os cidadãos e as causas da cidade. O Banco do Voluntariado da Câmara tem sido nosso parceiro desde o primeiro minuto. Eles são e têm sido um parceiro absolutamente essencial e excepcional. Sem os voluntariados da Câmara e de outros, os parceiros da própria Fundação EDP e de outros voluntários que temos angariado, este projeto não era possível. O Dia Verde resulta de uma parceria com a Câmara Municipal de Lisboa, que desde a primeira hora tem apoiado esta iniciativa. No fundo, um movimento de cidadania que surge em parceria, é uma parceria entre a Câmara Municipal de Lisboa, nomeadamente a Variação de Ambiente do José Sá Fernandes e toda a sua fantástica equipa, e um projeto da nossa empresa, que é a Eva Nice Day, que há muitos anos trabalha estas temáticas da sustentabilidade. Momento alto da tarde para os mais pequenos foi a emoção de participar na devolução de 3 gaivotas ao seu habitat, tratadas pelo Centro de Recuperação de Aves Silvestres da Câmara de Lisboa.